Eu acho que foi um grande jogo de futsal. Acho que a equipa dos Belenenses mostrou o trabalho, tentado a crescer muito nestes últimos dias e nesta época, né? Está a crescer muito, tudo novo. É um orgulho enorme sentir isto e acho que fomos justos vencedores e o Belenenses mereceu muito bem esta vitória. Um grande jogo de futsal. Conseguimos manter a nossa humildade até ao fim, respeitando o adversário, trabalhando bem, e conseguimos os 3 pontos e uma vitória super importante. Parabéns a todos os nossos jogadores que foram os heróis hoje. Um jogo muito difícil, muito emotivo, muitos pequenos desafios para gerir ao longo do jogo, mas conseguimos ser sempre superiores, dominámos o jogo, construímos melhor o jogo, e acho que se continuarmos a trabalhar assim, vamos crescer e vamos complicar muita vida a toda a gente. Um muito bom jogo de ambas as equipas, tanto da nossa parte como do Belenenses, obviamente. Agora é tentar pontuar o mais rápido possível, porque qualidade nós temos e estamos mais que unidos, e agradecer a todos os adeptos que vieram da Burinhosa a nos apoiar e que eles merecem muito, e que estaremos aqui para lhes dar aquilo que eles merecem. Muito obrigado. Parabéns ao Belenenses pela vitória. O meu agradecimento especial a todos os adeptos que se deslocaram da Burinhosa até aqui para nos apoiarem, e saio daqui desiludido com o resultado, mas não com os meus jogadores. Acho que deram tudo o que tinham para que evitassem este resultado e para que pudessem sair com outro resultado que não este.